dia, meu nome é Paulo Silva e eu irei fazer o Open 17.5. Só esperar a corda e as anilhas com peso. Anilha 10 kg e uma de 25. Bora lá. Zerar. Totaliza 43,2, ou seja, 95 libras. Não é exigido na versão RX de preço. Bora.
né? Bora, vamos embora. Concentra, senão vai perder muito.
só, bora, Paulo. Pula alto, muito alto. Isso. Concentra, bora. Tá fazendo um tempo não. Você tá errando o tempo na primeira, pro primeiro salto. Tô muito mais alto que você entra no lixo. Vamos embora. A primeira você fez 1 minuto 40. Fez mais rápido. Concentra aí pra fazer a broca, bora. Ou então uma de 5 ou de 4. Mais agachamento, menos roupa. Vamos embora. Bora. Vamos, pessoal.
cara. Muito bom, vamos embora. Não tô com inveja, fiquei. Olha, falta mais de inveja? Eu disse que hoje tô tá assim não. Simbora, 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 simbora. Agora, mais um pouquinho, ó. Mais um pouquinho.
Boa. Isso. Bora, Paulo! O campo tá na quase que começou, vamos embora!
bora, bora, bora! Bora, bora! Ele tá pulando antes, primeiro braço, bora, bora, bora! Parou, concentrou, salto mais alto, agora tem que passar, bora! Fazer mais, bora, bora, bora! Você perdeu 4 minutos e meio. Vamos lá.
9, 5, 14, bora, sobe. Sobe, vamos embora. Mais 11. 8 minutos e meio, Paulo. Bora, Paulo. Bora acabar isso, vamos embora. Bora. Segue, vamos embora. Bora, só falta 12, bora. Vai, nem que saia de 5 em 5, bora, Paulo. Bora. Sobe, bora. Cinco, vamos embora, só falta 4, bora. Vai. Bora. 4, 7. Mais 7, bora. Sai, bora pro trânsito, puxa a barra. A última, agora eu não aceito que pense não, vamos embora. É que eu vou parar, mano. Amarrou o cadastro e segue, bora. Vai no gás, bora. 1, 2, eu quero 3 só, bora. 3 só. Respira. Um passo para trás, 3, 2, mais 3, bora, vai, agora! 1, 2, 3, voltou, respira, um passo para trás, em pé, salve, bora! Em pé, Paulo! Bora, só mais 3 agora, 3, 2, 1, bora, barra para cima, bora, vai! Vai, Paulo, salve, Paulo! Boa! A última, bora! Foi! Vai, bora! Bora, vai no coração agora, vamos embora! Bora que vai! Vamos embora! Desistiu, hein? 3, 2, 1, concentra, salto alto, bora!